Olha para cá. Sonhei que ia à televisão, a cores ou de outro modelo, ou foi sonho ou pesadelo, não sei se lá vou se não. Se ainda lá for um dia, deixa que eu logo direi, digo tudo o que sei da minha sabedoria. Era quando lhe dizia as coisas bem como são. O meu lápis foi um bordão, com ele os exames fiz, adoro o país, país, sonhei que ia à televisão. Eu fui sim matriculado, com 7 anos de idade, a escola foi numa herdade com um rebanho de gado. Por vezes mal calçado, os pés frios de gelo, até roto no cotovelo, isto é dizer o que é franco, e gosto de preto e branco e a cores de outro modelo. Eu gostava de aparecer, e uma vez nesse aparelho, é tal e qual a um espelho, eu gostava de me ver. E era para mim um prazer e ver o meu rosto e conhecê-lo. Com a boina ou em cabelo, conforme estou-me apresento, ou era o meu pensamento, ou foi sonho ou pesadelo. Lá na rádio portuguesa é que eu ia dizer tudo. Não escrevo, nem leio, nem estudo, do que sei tenho a certeza. Até falar com franqueza, quando for minha razão. E queria dar à nação um programa direto, mas como sou analfabeto, não sei se lá vou se não. Oh.